Vamos lá, então. Ok? Estou com você, vai. Feliz, feliz, aí. Isso, ó. Aí. Assim. Bate um pouco o queixo, ó. Eu preciso ver você, tá? Então, se você levantar muito, eu vou ver o seu nariz. Mais aqui pertinho, ó. Vai. Isso! Aí, joia! Aí, não é? Eu não sei se eu vou ficar no lado, mas eu vou ficar no lado, porque a gente vai ficar no lado.